Tá vendo essa engrenagem aqui? Esse eixo? Esse eixo pega aqui debaixo do corpo. Ele acopla dentro daqui, ó, da bomba do lube. Aí olha cá, o parafuso que eu te dei, ele encaixa aqui. Por isso que ele é essencial. Aqui, ó. Colado assim aqui. Ó, tá vendo essa engrenagem aí? Ela encaixa. Ela encaixa lá dentro, lá, ó. Tá vendo a engrenagem lá dentro, lá, ó? Às vezes, na hora que você entra com o corpo aqui, ó. Na hora que você entra com o corpo aqui, ó. Ela não encaixa 100%. Então a caixinha fica assim, ó. Tá vendo que ela fica balançando? Aí você vem aqui, ó. Como o motor não tá aberto. Aqui tá aberto, eu vou dar uma girada nele aqui. Até encaixar. Pronto, encaixou. Agora, com o motor fechado, você vai girar o magneto do lado de cá, ó. Você vai girar o magneto, dar uma balançada no magneto. E aí, ele acopla direitinho a engrenagem. Você acopla a engrenagem com o autolube. Entendeu? E aí, aqui, ó. Aí vai tocar. Normalmente vai tocar a bomba do autolube. Entendeu? É. É isso que acontece, cara. Se esse coisinho aqui também pular pra fora, igual ele pulou aqui, safado aqui, ó. Olha lá. Aí tem que ficar pra cá, ó. Do cabo aqui, ó. Essa pecinha. Se ela ficar torta, atrapalha também. Então, tá indo normal, tá vendo? Se ele tiver encaixado errado lá, na hora que você tá colocando a caixa aqui, aí dá esse problema, beleza?